Olá, sejam muito bem-vindos a mais um debate virtual. No programa de hoje, nós vamos falar sobre a síndrome de burnout, que no início deste ano ganhou status de doença ocupacional em todo o mundo, sendo oficializada como enfermidade crônica pela Organização Mundial de Saúde, a ponto de incluí-la na mais recente versão do Código Internacional de Doenças, o CID-11. Mas exatamente o que isso representa? Quais as considerações a serem levadas em conta quando diagnosticado e também quais os direitos trabalhistas e previdenciários assegurados? Vamos conversar hoje com a psicóloga Karine Dias, que também é especialista em gestão de carreira da Humanari. Ela vai nos dar um panorama sobre o que é a síndrome de burnout ou síndrome do esgotamento profissional e o que muda no mercado corporativo com esta inclusão no Código Internacional de Doenças. Tudo bom, Karine? Seja bem-vinda ao nosso programa. Gostaria de começar esse nosso bate-papo aqui pedindo para você fazer um diagnóstico, né, do que é exatamente a síndrome de burnout, né? Quais são as principais características dessa síndrome? Fala um pouquinho para a gente, por favor. Oi, Rafael. Tudo bem? Então, a síndrome de burnout é um conjunto, na verdade, de sinais e de sintomas físicos, psíquicos e comportamentais, né? Então, trazendo exemplos, insônia, cansaço, dores de cabeça, irritabilidade, desânimo, apatia, em relação ao próprio ambiente de trabalho, percebe-se um absenteísmo, né, uma não empatia com o que vem acontecendo ao redor, né? Então, como se a pessoa já não se importasse tanto com o que está acontecendo, em relação também a físico, né? Alguns distúrbios, né? Transtornos, distúrbios, né? Gastrointestinais, ansiedade. Então, só retomando assim, esse conjunto, né, essa síndrome, né, na caracterização de um conjunto de sinais e de sintomas que permeiam ali, né, o físico, o psíquico e o comportamental. Karine, essa é uma doença, né, uma síndrome, né, diretamente ligada ao excesso de trabalho, né? Também é conhecida como a síndrome do excesso de esforço profissional, né? Com a pandemia, isso imagino que tenha mudado muito, né? Aumentado exponencialmente. A gente tem visto resultado de pesquisas, acho que teve uma encomendada pela Microsoft que aponta que os brasileiros, 44% dos brasileiros entrevistados relataram de sentir com a pandemia esse aumento no esforço do trabalho. Tem alguma dessas características que você acabou de falar para a gente. Mas esse não é um fenômeno que ocorre só no Brasil, né? É um fenômeno que tem tomado cada vez mais visibilidade no mundo inteiro, né, doutora? Sim, você trouxe um ponto, Rafael, que é muito interessante. O que que potencializou em relação à síndrome, né, a identificação dessa síndrome em detrimento da pandemia, né? Então, alguns outros atravessamentos, né, onde quem teve a oportunidade do trabalho vir para dentro de casa, né? Então, não é o trabalho em si, o compromisso de uma agenda profissional que acabou sendo revisitada e ressignificada, né? E aí, estou trazendo aqui estilos de trabalho, mas para além disso, o que que toda a dinâmica, né, doméstica começou a convidar também a ser olhada, né, a ser cuidado. Então, o que antes se fazia muito no presencial, voltou ou tornou-se, né, para dentro de casa. Então, tem agenda ali, vou aqui dizer, só num padrão, entre aspas, né, de
8 às 17 horas, mas o que que acontece entre 8 e 17 horas para além dessa agenda profissional, né? Então, quem tem uma família, né, quem mora com outras pessoas dentro dos seus lares, né? Então, filhos pequenos ou então idosos, né? Alguém que precise da atenção daquele profissional que está aqui nessa caixinha, né? Mas tem todo um entorno acontecendo, né? Tem todo um contexto acontecendo que invariavelmente também convida essa pessoa que a agenda já foi mais do que revisitada, também olhar para essas demandas, né? Então, não somente o excesso de trabalho profissional, mas as duplas jornadas pós o trabalho laboral, né? Um trabalho ali de novo dentro de uma aspas, né? De 8 às 17 horas, né? E um outro ponto que você trouxe, né? A pandemia, enfim, não somente na população brasileira, mas expandindo isso para uma população mundial, dados também do quanto que tem sido percebido e diagnosticado esse esgotamento, né? E trago aqui também uma provocação do esgotamento dentro de um contexto profissional, onde a competitividade ela é super acirrada, né? Então, o atingimento de metas, a melhoria contínua, as relações dentro do ambiente de trabalho, né? Então, todas essas outras interferências para um modelo mesmo de trabalho no qual essas pessoas estão inseridas, né? Então, excesso de cobrança, o excesso de metas, o excesso de produtividade, o excesso de desconfiança, né? De quando sai do presencial não te vejo, mas está no remoto. Então, o que é produzir, né? Enfim, estou aqui já me estendendo à sua pergunta. Não, mas é super pertinente mesmo, porque a gente de casa tem essa preocupação realmente, né? De como é que eu vou provar que eu estou trabalhando, fazer, né? Enfim, Exato. aí tem toda a situação do país, enfim, da economia também, né? A Sim. situação de emprego, as pessoas ficam realmente nesse Sim. período, além da preocupação familiar com saúde, você tem preocupação de se você vai ter seu emprego, né? Um monte de empresa cortando gasto, você não quer ficar ali passando desapercebida, despercebido no teu trabalho, né? Você tem noção, Karine, de quais são as profissões que têm sido mais diagnosticadas com síndrome? Assim, pessoal, enfim, de publicidade, economia, quais são as áreas? Imagino eu que o pessoal da saúde deve ter tido um momento bem grande, tá nessa linha de frente, né? A gente passou por uma onda que foi bem exaustiva para quem está trabalhando diariamente no combate à pandemia, e agora com a Ômicron tem uma segunda onda. Então, assim, esses profissionais da saúde, eu imagino que estão sofrendo bastante com isso, né? Sim, antes, e aí fazendo um recorte, né, de pré-pandemia e não sei se pós-pandemia, mas assim, o pré-pandemia, né? Quando você traz as profissões, né, as ocupações que são mais expostas, né, e que tem de dados de evidências da síndrome de burnout. Principalmente aquelas profissões, aqueles profissionais que são diretamente impactados por metas, por produtividade, por estarem numa cadeira, né, quando eu chamo numa cadeira, mas num cargo, numa função de alto risco, né, de tomadas de decisões, de rapidez nessas tomadas de decisões, e aí já categorizando isso, né? Profissionais que estão ali gerenciando equipes, gerenciando produções, profissionais da área de saúde, de saúde mental, profissionais da área financeira, jornalistas, né? Quem trabalha ali com uma linha de produção mais
que envolvem, né, como novamente, para não ser repetitiva, mas envolvem riscos, né? Mas tem um ponto que é interessante, Rafael, que você trouxe, e é importante a gente falar sobre também, para além dessas das metas, do excesso de produtividade, da competitividade, mas também são cargos que têm ali um contato direto, com pessoas, né? Então, o nível de estresse também dessas relações, né? As pessoas estão cada vez mais estressadas, né? Verdade. Mais exaustas, mais impacientes, né? Então, tem todos esses atravessamentos, né? Todos esses pontos que, somados, levam a um contexto, obviamente, de esgotamento. E aí, com a pandemia, né? O ponto de insegurança, assim, né? E amanhã, o que que vai ser? Estou aqui empregado, produzindo, batendo meta, dando conta aí de uma agenda exaustiva, né? Esticando aí um limite, né? Esticando uma corda. E o depois, né? Então, tem essa antecipação de um futuro, que o que a gente também tem sido convidada a olhar do que é a impermanência, né? Então, que é Verdade. achar que vai dar conta de tudo, né? Então, É, no home office você tem que dar conta do trabalho, do filho, né? Às vezes é das atividades da casa, não tem hora para almoçar, às vezes é reunião 10 horas da noite, enfim, fica uma coisa meio. Saber administrar esse tempo é importante, né, doutor? É, eu queria te perguntar: a gente está falando de uma síndrome, né? Que ela é relacionada diretamente à exaustão profissional, do trabalho, né? O excesso de trabalho, enfim. Essa síndrome ela tem diversos estágios, né? Para quem está assistindo a gente, não é que você amanhã está trabalhando hoje, amanhã você vai passar a ter de uma vez só todos esses sintomas que você relatou, né? Ela vem de uma forma gradativa, né, Karine? Queria que você falasse um pouquinho sobre esses níveis da síndrome e também fazer uma pergunta em relação a um termo que eu vejo que é muito glamourizado, assim, né? Tem muitas pessoas que falam, ah, eu sou um workaholic. É, eu trabalho muito, né? Tipo, às vezes pessoas famosas em entrevistas falam, ah, qual é o segredo do sucesso? Ah, eu sou um workaholic, eu trabalho de manhã, de tarde, de noite, né? É um pouco perigoso também a gente ter essa glamourização também desse termo, né? Assim, workaholic estão mais sujeitos também, de repente, a estarem contraindo a síndrome de burnout ou não? Como é que você separa do cara que gosta muito de trabalhar? Para também ter essa atenção para não acabar desencadeando essa síndrome dentro de quem é muito aficionado pelo trabalho. Então, Rafael, importante esse ponto que você trouxe, e aí é um convite, né? Obviamente não é do dia para a noite que que se é diagnosticado com burnout, mas é um convite, assim, a observar o que que tem acontecido, principalmente nos últimos tempos, né? Basicamente, mas não é que seja simples, né? Um convite é uma auto-observação. Então, como é que tem sido olhar para a agenda do dia, né? Olhar para essa agenda e falar assim, essa agenda é exequível, né? Essa agenda minimamente te dá ali a oportunidade de, como você falou, sentar com calma para almoçar, sentar com calma para tomar um café. O que que cabe nessa agenda, né? Ou se não cabe, o que que é importante olhar pelo um aspecto de além do trabalho, não estou dizendo que não seja importante, mas para além do trabalho, um tempo de lazer, de praticar algum hobby, de estar com a família ou de simplesmente não fazer nada, né? Então, de novamente voltando a sua pergunta, de olhar como é que está essa agenda e o que que tem acontecido com você. Quando chega ao final do dia, né? Então, uma dor de cabeça, uma irritabilidade, um cansaço, uma não querer olhar e falar assim, nossa, mais uma reunião, então uma repulsa, né? Ali de uma apatia, assim. Você olha para a agenda e fala assim, caramba, o que que está acontecendo, né? A insônia.
alguns distúrbios, né, distúrbios gastrointestinais, do desânimo, né, dessa apatia, enfim. Então, não é obviamente, de um dia para a noite, né? É um processo, é um processo. E quando você traz qual é o limite, né? Então, aí a gente está falando de pessoa para pessoa, né? Não dá para trazer assim, esse é o limite. Se você Não tem um chegou a isso, padrão, né? você não tem um padrão, exatamente. Mas o quanto que esse desânimo, né? Essa apatia, essa insônia, essa irritabilidade já entra no movimento que pode vir a desencadear, sim, uma depressão, né? Mais um estado maior de ansiedade, né? De antecipação dos fatos. Então, você olha para uma agenda de hoje, já está olhando para a semana que vem e nada muda, né? Então, de novo, eu volto aqui num ponto do. O que que você tem se dado a oportunidade de observar o que está acontecendo? Porque simplesmente as pessoas levantam, né, assim, acordam, despertam, saltam da cama e sequer tem ali um momento de pausa, de tomar um café, de contemplar um café da manhã, liga o computador e começam a trabalhar. Acho que já pegando um gancho na sua segunda pergunta do workaholic, né? Então, tem a hora de começar, mas não tem a hora de terminar. Então, o limite, né, que se dá, os contornos que são dados em relação a essa agenda profissional, né? Um excesso de competitividade. Então, ainda, infelizmente, estamos numa sociedade que a competição, né, o desempenho, o alto desempenho, né? Então, a cada dia você precisa ser melhor do dia que terminou. Então, excessos de informação, né, excessos de tela, é um dar conta de tudo, né? E tem uma, sim, uma valorização daquele. Acho que isso está mudando, tá? Mas daquele que, nossa, não estou com tempo, minha vida é trabalhar, né? Não estou aqui desqualificando esse discurso, não é isso, mas é porque em alguns momentos as pessoas não, de fato, não percebem esse excesso de trabalho nas, né, suas agendas, né? E o workaholic, ele acaba sendo um grande candidato ou candidata aí a desenvolver uma síndrome de burnout, né? Pelo esgotamento mesmo, né? Pelo esgotamento de esgotamento do trabalho, né? Agora, Karine, para a gente encerrar esse nosso primeiro bloco, eu queria que você falasse, o profissional que tem que diagnosticar, que vai dar esse diagnóstico se você tem ou não a síndrome, é o psicólogo, é o médico, qual é a especialização, de quem vai dar esse diagnóstico para quem está, de repente, assistindo a gente, está se achando, está se enquadrando em um desses sintomas, quem pode, diagnosticar isso? E na tua opinião, aonde acende o alerta, assim, né? Tipo, ah, eu tô tendo insônia, será que eu tenho que procurar ajuda? Já é o momento de eu procurar ajuda? Qual é esse alerta que deve ser despertado para quem acha que, de repente, desconfiou que pode ser, tá sendo afetado pela síndrome de burnout, aí procurar, a ajuda de um especialista? E qual é o melhor especialista para dar esse diagnóstico? Os especialistas que diagnosticam a síndrome de burnout são os profissionais que trabalham com a saúde mental, né? Então, e aí, os psicólogos, psiquiatras, quando esse profissional, né, nós estamos agora falando de uma questão de doença ocupacional. As organizações, em sua maioria, também têm ali os seus departamentos, né, de departamentos médicos, onde tem um médico responsável. Então, é interessante também conversar com esse médico, né, da empresa, ou um médico particular, mas o médico também diagnostica a síndrome. E um ponto que você trouxe dos que estão nos assistindo,
quando procurar, quem procurar, né? Quando aquilo que eu trouxe no, nas, na, numa, numa resposta anterior, quando você começar a perceber que algo não está bem, assim, não é comum ter insônia, né? Tá irritado, agressivo, apático em detrimento das situações que estão acontecendo à sua volta, né? Dores de cabeça constantes. Então, a própria pessoa conhece o seu próprio organismo, né? E aí eu digo tanto as questões físicas e comportamentais e psíquicas. Eu acho que a gente não pode deixar de não falar desse conjunto, né? Não estão apartadas, né? A cabeça é uma coisa, o corpo é outra, né? Então, quando começa a perceber que algo já não está indo bem, e procurar um profissional de saúde. E procurar conversar também com quem identifica que esteja mais próximo e tenha confiança ali no, na, na, na relação tanto de trabalho quanto na relação pessoal, de que eu acho que eu não estou indo bem, o que que, né, não estou me percebendo com Sim. determinadas situações, em determinadas situações me percebo desse jeito, né? Então, acho que trocar. Com quem está perto, com uma rede ali, né, de confiança, é também importante, né? As pessoas não estão sozinhas, né? Embora estejam dentro das suas casas ali, em grande maioria, ou não, mas ali nas caixinhas, né? A gente agora, as reuniões estão todas assim, né? Janelinhas. Em janelinhas, mas é saber que não estão sozinhas, né? Estão isoladas, mas não estão sozinhos, né? Perfeito, Karine. Vou fazer uma pausa na nossa conversa para chamar o nosso intervalo e na volta a gente continua a falar sobre a síndrome de burnout e principalmente sobre a inclusão dela no Código Internacional de Doenças, o que que isso muda para os trabalhadores e para os colaboradores, né? Do mundo corporativista. Então, não sai daí não, fica com a gente, é um minutinho só.